comandante favorito. Vamos começar? Kitunsha. Boa luta para você, colega. Que bom ver você de novo. Como estão as coisas? Trabalho. Continua dando gás aí. A derrota não destrói você, acaba fortalecendo. Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Trouxe uns recrutas novos para você. Você tá mandando bem.
Seus lacaios realmente carregaram o piano. Esse aí pode fazer a diferença. Não deixe de matar todos! Você tá mandando bem. Peguem suas armas. Tudo bem. Todo mundo tropeça aqui e ali. Essa seria a minha escolha também. Menos um lacaio, mais um de ouro. Tô gostando da direção que você tá tomando. E a corrupção se espalha. Recrutar enquanto pode. Eu acho que dá para vencer essa parada. Você de novo? Como estão as coisas? Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Você tá mandando bem. Thank you.
trouxe uns recrutas novos pra você. Não é o mais forte, mas vai dar duro. Bom ver você de novo. Como estão as coisas? Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Não deixe a peteca cair, colega. Bom ver você de novo. Como estão as coisas? Thank you.
matar todos. Você tá mandando bem.